meio que assim, ó. Tipo, é, tem vez que a gente é o caçador e tem vez que a gente é o objeto, mano. Os caçadores tem que correr atrás dos objetos. Tipo, é, tem que, tipo, atirar neles pra matar. Aí você ganha uns coisas aí. Aí você vai ganhar a partida, né, mano? É, quando a gente é, tipo, os objetos, a gente fica tentando correr dos caçadores, porque senão eles matam a gente, mano. Tipo, só que aí os objetos também, eles fazem umas musiquinhas, tipo, pra ficar mais fácil pros caçadores, né, mano? Agora vou clicar aqui já pra jogar, mano, porque agora já tá carregando, mano. Aqui, ó lá. É meio que assim, ó. Adultos. Nossa. Olha lá. Aí, ó. Tipo, a gente tem que tentando matar os caçadores. Quer dizer, os objetos, mano. Olha lá. Tá caçando. Não, não é aqui. Olha lá, ó. Tô fazendo umas musiquinhas. Aí tem. Ah, é. E os objetos também. Eles podem transformar os caçadores em animal também, se tiver. É os animalzinhos lá pra coisa. Pra coisa, sei lá. Olha lá. Pera aí, deixa eu ver aqui. O nome. Ó. Olha lá, tem que olhar, tipo. Olha lá, ó, o objeto lá. Olha lá, mano. Os carinhas ali, olha, a gente transforma mais em porco. Olha lá. Olha lá, o objeto. Meio que é assim, você tem que fugir. Morreu. Agora escutei. Ele também tá quase acabando a partida, né? Nossa. Papaduplos. Não sei o nome. Olha lá. Nossa. Ó, Pabadu, um nome. Olha lá. Tem que ficar jogando. Olha lá. Narema. Aqui. Olha lá. Ela matou. Agora já tá quase acabando. Depois a gente vai ser os objetos. Também só 2 minutos. Olha lá. Tem que ficar caçando os objetos. Nossa, merda. Nossa. Olha lá. Mano. Olha lá o objeto. Não. Olha lá. Olha a carinha. Uma palha dupla, uma areba. Aparece, ó. 22, 21, 20, 19, 18, 17, 16. 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Acabou. Ó, vitória dos objetos. Os caçadores perdeu, mano. Agora eu vou ser um objeto, né? Nossa, olha o objeto que eu sou. Como um galão de gasolina, não sei. Um galão de óleo, sei lá. Agora vai lá. 3 minutos de partida. Ana, ó, já. Carinha já correndo ali. Já coitou o carinha ali, já. É. Já tô tomando um carinha animal, mano. Nossa. Que bom. Ó lá. Vou mandar o áudio, hein? Agora, mandei. Acredito, já me pegaram, mano. Lá, velho. Vamos ver aqui esse maldito, não sei. Aqui. Nossa, eu vou ver isso aqui. Nossa, eu não entendo. Vamos lá.
matou um cara. Mano, esse nome é muito estranho, velho. Que cara é agora? Amarela. Esse nome é muito estranho. Tá dormindo. Mano, ó. Olha lá, o carinha ali, ó. O caçador. Olha lá. Olha lá, não. Nossa, aí, ó. Isso também tem. É bom pra você disfarçar. Tipo, você ficar do lado de outras latinhas, sei lá. Aí você fica e você disfarça, mano. Mas, ó. Nossa, cara. Mano, o cara não viu o latinho ali. 41, 40, 39, 37, 37. Nossa. Mano, só o carinha que tem aqui, mano. 57, 56, 55, 54, 53, 2, 51. Ah, mano. Você vai morrer. Olha lá, o Sandro também tem. Sandro 10, não sei. É, olha lá. Olha, já chora. Nossa, mano, já vai morrer, mano. Nossa, calma, esse cara vai achar, né? Dois, 21, 20, 19, 18, 17, 16, 5. Galera, e dá um like primeiro, depois se inscreve e compartilha o vídeo, só pra dar uma forcinha pro canal, mano. Depois, se você gostar do vídeo, mano, eu fui.